Para de arrumar justificativa. Faz o teu trabalho, rapaz. A meu trabalho? Seu trabalho? A verba desse ano não saiu ainda. E o Ministério Público, ou seja, você, não moveu uma palha pra isso. O telefone que não funciona, computador sem teclado. E você quer que eu entregue um relatório bonitinho, né? Cheio de fotos, gráficos, mapas.